Boa noite, meu nome é Leonardo e esse relato não aconteceu comigo, e sim com 2 funcionários meus. Tenho uma transportadora e gosto de, às vezes, conversar com algum dos motoristas para saber de novidades da estrada e detalhe de algumas entregas efetuadas e sobre as viagens realizadas. Bem, conversando com o senhor João e o Cláudio, companheiros de viagem, fiquei sabendo que eles já viveram algumas aventuras juntos, sendo que certa vez, quando iam em uma viagem de Recife a Petrolina, decidiram fazer a viagem à noite, pois assim poderiam descarregar de manhã e carregar à tarde para seguir uma nova lida. Partiram em viagem e, quando chegaram nas proximidades de Bezerros, estrada do Agreste Pernambucano, o relógio já marcava quase meia-noite, sendo que um determinado ponto da estrada, em um local já muito afastado, com muita mata densa em volta, os dois avistaram um animal ao longo da pista. Pensava ser um jumento, o qual é um animal muito visto na beira da estrada e que pode provocar acidentes. Diminuíram a velocidade. Ao passar pelo bicho, notaram que não era nada daquilo que imaginavam. Aliás, não parecia com nada que pudesse reconhecer. Seu João pisou fundo no acelerador e tentou de toda forma não olhar no retrovisor. Mas, ao mesmo tempo, notou que aquele animal os perseguia e estava alcançando. Ao olhar para o lado, percebeu que o bicho os acompanhava e, sem nenhum esforço, passou do caminhão. "Que bicho é esse, seu João? Que coisa linda é o seu pelo", disse Cláudio. "Não sei, mas não é coisa boa não, pois estamos a 90 por hora e ele nem parece cansado." "O quê?" gritou Cláudio, ao olhar para o velocímetro do caminhão. "Minha Nossa Senhora, isso só pode ser coisa do inferno." De repente, o bicho perdeu a velocidade e foi para o lado do caminhão. Então, olha para o motorista com os olhos vermelhos, praticamente acesos como fogo, e começa a se transformar em homem, e entra sorrindo na mata, desaparecendo. Acredito que tenha sido verdade esse fato, pois nem o seu João, nem o Cláudio viajam mais à noite e nem aceitam frete para o interior do estado. Fazem de tudo para não ter que passar por aquela pista quando está escuro. Até hoje, eles não têm ideia sobre que tipo de animal era aquele e como ele fez tudo aquilo. Só sabem que era algo do além. Aos viajantes, cuidado. Talvez o bicho não tenha atacado por conta da altura da cabine do caminhão. Mas se você costuma viajar de carro ou moto, às altas horas da noite e da madrugada, por aquelas paragens, nunca se sabe o que poderá acontecer. Meu nome é Leonardo. Boa noite. Oi, gente, meu nome é Tassiana, sou do canal Tenha Medo TV e vim aqui pedir para vocês não se esquecerem de deixar o like, não se esquecerem de se inscrever e também não se esquecerem de ativar o sininho. Ajude o canal a crescer compartilhando com seus amigos os contos e os relatos. Abraços a todos e bom insônia!